Pessoal, tô começando a pescaria aqui na Ponte de Palmeiras. Trecho pertinho aqui do nosso rancho, na região de Palmeiras, em Piraputanga. Eu tô saindo de Palmeiras e vou indo em direção a Piraputanga. Uma descida rápida aí de umas 4 horinhas. Mas eu não resisti, eu vim passar o final de semana com a mulher. E a gente passa por cima da ponte, né? Falei, ah, me deixa lá na ponte já. Porque ela terminou de chegar de carro, aí quando dá umas 5h30 da tarde eu tô chegando lá na chácara. Vocês vão ver lá depois. Massa. E aqui, algumas vezes que eu saí pescando daqui, eu já consegui pegar dourado aqui, ó. No pé da ponte, tudo barulho que tem. Mas enfim, bora aí começar essa brincadeira. Agora é meio-dia, velho, rachando. Mas tem feito muito frio ultimamente. E hoje é um dia que tá quente, bem quente. Amanhã já disse que vai chover e vai esfriar de noite. Então a chance é hoje. Apesar que eu vou pescar do mesmo jeito os outros dias também. Quero ver não, né? Vamos lá, por aqui. Deixa eu virar esse cara. Esse lugar que são bom, mas é batido demais. Demais. Muito rancho aí, ó. Muito rancho. Essa é vila, que cidade, né? Mas já cansei de pegar dourado aqui nessa saidinha aqui. Cansei não, né? Já peguei alguns. Peguei um piau aqui. Tá puxando gostoso. Só que tem que ficar com a vara na mão. Eu tava largando a vara aqui. Aí ele dá uns beliscos e já para. Piau, né? Só que a pescaria é deliciosa. Nossa, tô com protetor descendo nos olhos, arde tudo. Vou pegar o bichinho aqui, quer ver? Acabaram na mão. Enquanto isso, tô com a tuvirona bruta aí. Eu já vim pescar aqui algumas vezes, bate cada peixão aqui. Pitadão, vem pegar os piaus, curim bem na beirada. Quando eu cheguei tava cheio. Tem sol. Mas um sol de frente aqui, refletindo na água aqui, tá? Meu Deus. É muito quente. Mamãozinho aqui. Sol ardido. Ardido, hein? Meu Deus. E acho que eu peguei um peixinho, peguei um peixinho aqui. Tem um piauzinho, hein? Ó. Piau e do bom, hein? Ó. Quem disse que eu não vou pegar peixe, rapaz? Vou fazer um fritinho desse piau aí. Isso é uma delícia, fritinho. Ah, eu vou separar pra fazer um fritinho. Aí, ó. Pessoal, ó, piauzinho 3 pintas. Isso aqui eu vou fazer um frito lá pra patroa. Estacionei aqui, ó, na curva do rio. Aqui sempre bate peixe. Já peguei bastante dourado aqui. A pedreira, aí forma um remanso. Eu cheguei aqui, eu tava cheio de peixe. Eu cheguei e saiu aquele monte de peixe assim, ó. Chegou a sujar a água. Aí eu peguei uma bolinha de massa que eu trouxe, um anzolinho de piau, mas bem pequenininho. E vou atrás dos piau. Mas pra me divertir. E eu vou pegar uns 3, 4 pra fazer fritinho. Ah, mas vou. Olha lá, ó. Aí, garoto. Vou pegar outro, hein? Tá cheio deles aí. No meio deles pode ter pacu. E se eu pegar e esquecer as olhinhas, eu tô lascado. Meu Deus do céu, soltou. Ó. Olha, rapaz, tá. É peixe grande, tá pego aqui, tá arregaçando a isca, velho.
Vai levar, vai levar. Ai, ai. Vai, não solta não. Ó. Olha, velho. Ah, perdi. Senti arrebentar. Meu Deus do céu. Peixe bom, arrebentou, velho. Galera, arrebentou no peixe, velho. Arrebentou no líder. E eu ferrei ele que eu senti. Gente, era peixe bom, velho. Eu não acredito numa coisa dessa. Arrebentou nó, velho. Meu Deus do céu, peixe bom, velho. Não acredito. Pessoal, perdi um peixe bom, viu? Eita, tu que faz, viu? Preciso ir embora porque o sol tá caindo. Já enrolei pra caramba. Ainda tem mais 1h30 pra chegar ainda no rancho. Vou chegar de noite já. Mas é que ficou... Cara, eu perdi o peixe aqui. Eu falei, vou tentar mais um pouquinho, né? Me arrebentou o líder, velho. O peixe levou com força. Eu acho que era pintado. Puxada de pintado, velho. Ui, até os pernão começou a comer. Vamos vazar. Vai chegar muito tarde, o povo vai ficar preocupado. Ia pegar o peixe, rapaz, peguei. Tava botando fé. Olha aí na finaleira, tava desistindo já. Tá pego na superfície, hein? Esse lugar que sempre sai pior. E brabo, velho. Pô, velho. Finalmente. Eita, não acredito. Ó, bicho. É brabo. Acho que pegou de lado, só pode, porque tá muito bravo. Ó, gente. E aqui, ó. Eu tô com o peixe pego aqui, mas é muito gulodice. Mas aqui, ó. Eu peguei muito peixe aqui embaixo desse lugar aqui, ó. Vai que eu pego um dublê aqui. Se escapar é muita. Que é nada, né? 3 varas pescando. Vou recolher isso aqui, senão vai dar merda, velho. Essa tuveira aqui. Tarde inteira tentando pegar o peixe. Aí quando pega, eu fico inventando moda. Vamos tirar o bicho. Vamos tirar o bicho. Olha o tamanho da piraputanga. Bateu na nuca dela. Por isso que ela tá brava assim. Olha aí. Aê, garoto. Pegou na boca e na nuca. Essa vai ser o frito da família. Ah, mas vai. Nessas alturas do campeonato. Tô indo em direção ao pau aqui. Mas aqui sempre tem peixe. Ai, que podia ter aqui, né? Em direção à tranqueira. Sai da tranqueira. Aí, garoto. Ah, essa piraputanga aqui eu vou salvar ela. Ó, pessoal, vou fazer um fritinho junto com aquele piau que eu peguei. Vai lá, ela tá indo dormir. Tá quase escurecendo já, eu tô aqui. É, mas tá bom.
aqui agora, colocando uma minhoquinha aqui nesse anzolzinho a cavalo, porque eu que vou pegar peixe hoje. Vou pegar peixe, esse daqui não peguei nada. Hoje quem vai pegar sou eu. Já peguei um chunchunzinho aqui, bagrezinho. Vamos ver se é tudo isso que você tá falando mesmo. Claro que sou. Lembrando que a vara é minha, eu fiz a traia. Então você tá com a minha sorte. Vamos ver, Gabriel, se você pega mesmo. Vamos lá. Pensa no lugarzinho feio. Pé da Sera. Já pegou? E não é que ele pegou mesmo? Tô falando. Gabriel, hein? O cara é pescador, bicho. Mostra aí o tamanho da fera. Olha lá. Rapaz, hein? Não é que ele é pegador, né? Segundo do dia. Vamos? Agora tira, eu quero ver. Agora tira, eu quero Ele ver. tem esse ferrãozinho aí, eu quero ver. Aí vocês pegaram pesado comigo. Ué, Ainda não sei tirar Você já ferrão, tomou uma pô. ferradinha de bagre na mão? Não. Então tá na hora. desce a vara do jeito que o Titó tinha te falado. Como que se põe a vara? Aí. A ponta dela pra. E essa ponta pra dentro. Não, pra dentro, Gabriel. No chão, no chão. Aí, Gabriel. Isso, agora abaixa. Abaixa. Aí, Gabriel. Agora eu quero ver se tirar seu chum aí. Cadê o alicate? Falador. Abraça ele por debaixo do ferrão. O ferrão tá aqui, né? Isso. Calma. Não, chega e junta. Aí ele vai te ferrar a mão, ó lá, viu? Chega Que ele por virou. baixo do. Tem que pegar aqui, ó. Pegar por baixo do ferrão, ó. Assim, ó. Tira o anzol agora. Ixi, engoliu o anzol. Dá pro seu pai, não. Se vira. Te vira. Você que é pai, você que pôs no mundo, se vira. Te vira que o pai é você, não foi eu. Eu criei marmanjo, não tô tomando ferrado de bagre. Porra, Você vira aí, agora o pai que se resolve. você é tio, porra. Escando com o Gabriel Dante. Vamos lá. Concentrado, concentrado. Vai, agora traz o grande, hein? Cadê? Traz o grande, né? Cenas do próximo capítulo. Aí tá aumentando, hein, Gabriel? Aí. Se o Gabriel pegar peixe aqui, nós estamos lascados, hein? Só dá o... Esse é o pescador. Agora eu quero ver tirar. Esse é o chum-chum, esse aí cai braço quando ferra. Olha lá. Tá aumentando, hein? Caraca, já aumentou bastante. Já aumentou, hein? Foi só pedir que ele trouxe pra nós. E aí, como é que tá o anzol aí? O tio tira ou o pai tira? Não, o pai tira. O pai tira. Se vira. Ai, que lindo. Pai que pôs no mundo, pai que tira o bagre. Né? Tio empresta a varinha. Ele pesca, vai tirar o bagre. O pai tira o bagre. Rapaz, o bicho me ladroou aqui que eu nem vi. Lá, bem que assim, tá o tablado. Ali é o nosso rancho. É 1 minuto de navegação. Aonde a gente já tá? Pé da Sera. Dizem que pescar é bom, mas estar pescando é melhor ainda, hein? Dá uma olhada nesse pôr do sol atrás da serra. Nós aqui na expectativa, no escurinho, Gabriel, Mineira. Dá uma olhada nesse pôr do sol.
Fala aí com o pessoal o que você tá fazendo aqui nessa chuva. Esse é o pescador disso. Dá uma olhada, povo. Senão nós não somos doidos. Estamos aqui no rio Aquidauana, chuva para mais de metro. Mas mesmo assim nós estamos no rio. O Gabriel é o nosso pegador de isca oficial. Já pegou um braguezinho? É. Mas agora parece que essa chuva vai continuar, hein? Algo me diz que não parece que vai ser aqueles pancadão que deu, que tava dando. Pancadão de para e começa. Tá com cara que vai perdurar. Aí nós temos lascado, nós começamos a esfriar. Gabriel! Aí vai esfriar, vai bater queixinho, vai chamar a mamãe não vai vir. Mamãe! Aê, Gabrieleira! Esse é grande, hein? Desse tamanhozinho aí tem um ferrão virado do Zé Telo, do demônio ferrão. Olha lá o tamanho do bicho. Vai, tem. Cuidado com o ferrão desse bicho, rapaz. Olha o tamanho do bag do homem. Ó. É grande, hein, bicho? Tá pegando Terceiro do dia. Terceiro peixe já. Vamos tirar esse grande aqui. Rapaz, uma vez eu fui ali na prainha ali. Eu cheguei na beira da prainha. Ó, e pisei no rasinho assim. Pisei em cima do bichinho desse aqui. Ele entrou bem na sola do meu pé. Bem um trem gostoso. Nossa, ele é tão pequenininho que é impossível de tirar essa jossa aqui, velho. Sem coisar o ferrão. Cara, é muito difícil mexer com esse bicho. Ai, trem, foi. Ó, tamanho do peixe do Gabriel. Vamos só fazer a soltura. Vamos fazer a soltura, ó. Vai, sai bonito, ó. Ah, vem. Saiu bonito. Vem aqui, ó. Vem aqui. Vem junto. Da igreja foi chamar o delegado. A morte desse rapaz mais do que eu, ninguém sentiu. Deixei de lidar com gado, minha inclinação sumiu. Quando eu lembro essa passagem franqueza, me dá arrepio. Parece que a friagem das costas não saiu. É minha avó, rapaz, 93 anos de vó! Cara. Way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Vamos com vocês? Tá aí ó, a patroa aqui indo atrás de pegar uns lembaré. Diz que vai me levar pra acampar amanhã. E vou levar uns lembaré. Aí galerinha, estacionamos o caranga aqui, ó a distância que tá do corgo, que tem lambaré. Tá limpinha. Cristalina que tá a água já, hein? É, ele já tá jogando água no Aquidauana, água limpa.
Tem uma cachoeirinha top das galáxias pra tomar banho aqui, ó. Pior que eu também não, mas cueca, né? Carcinha. Ó que coisa mais linda. Ah, já voltou na caixa, provavelmente. Pensa, a gente vem aqui tomar banho. Massagem natural. Eu tava querendo descer de caiaque daqui. Sabia? Eu tava pensando, eu vou descer daqui rapidinho, a gente tá no rio. Eu não sei se ele é fechado em algum lugar, né? Gente, tá raso demais isso aqui. Como assim raso? Não, normal, assim, juntou areia, né? É porque o rio tava cheio, provavelmente agora que ele baixou. Vamos ver quem pega primeiro. Ah, é? Já foi mais confiante. Obrigado por fazer isso. Ah, tem que jogar uma... Olha lá, uma balizinha de escorregadio. Eita, água gelada. Esse é do bom, hein, ó. Caramba. Grandão. Esse é gigante. É? Esse é gigante. Nossa, é. Tamanho do baita. Tá muito pequenininho, vou sortar ele. 500 anzol. Sortar o bitelo. Ó, a sortura do bicho. Vai. Lascou. Massa demais ver o espetáculo da natureza, dos pequenos peixes tentando enfrentar uma cachoeira que é pequena, mas para eles é enorme, né, em relação ao tamanho deles. Ó. Interrompendo o vídeo de vocês aqui para mostrar o novo uniforme caiaqueiro pescador. Ó, Buff Premium caiaqueiro pescador. Camiseta com as cores da natureza, com caiaque. Essa camiseta representa, deixa eu mostrar meu rosto para vocês. Essa camiseta representa o que a gente mais gosta aqui no canal, que é acampamento, caiaque e pescaria e contato com a natureza. A gente escolheu essa cor por ser uma cor não muito quente e também por não ser tão escura e nem muito clara, que não suje tão fácil. Isso aqui é um pôr do sol na beira do rio. O que acham? Gostaram? Linda, né? A gente levou quase 3 meses entre desenhos, indas e vindas para fazer essa camiseta, para chegar nesse modelo. Ó. Caiaqueiro pescador.
Enfim, para quem sempre pergunta, Titó, uma camiseta, como que faz para adquirir? Titó, como que eu posso ajudar o canal? Essa é a forma. Você compra uma camiseta, adquire um produto, na verdade, não tá dando nada, e um produto de qualidade, marca Presa Viva, e ajuda a gente, e divulga o nosso trabalho, e mostra que gosta do nosso trabalho. Você adquirindo a camiseta e usando por aí, vai dizer, ah não, pô, legal, o trabalho dos caras é legal. Então beleza, ó, para quem quiser, só entrar em contato com a gente. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo um link e aqui embaixo um número de telefone. É só entrar em contato que a gente vai enviar para você em qualquer lugar do Brasil. Tem também link do Mercado Livre, você pode fazer compra direta e para quem tem benefício e com frete grátis e tudo mais. Beleza? Então ó, valeu. Eu achei linda, tô apaixonado por essa camisa, sério mesmo, apaixonado, muito confortável, muito bonita. Esse pôr do sol, esse aqui é um pôr do sol, ó. Final de tarde, fogueira tá acesa, na beira do rio, barraca armada. Esse é o estilo de vida que a gente escolheu, que eu amo, faço isso direto por prazer e compartilho com vocês aqui. Então ó, bora lá dar uma força, adquirir sua camiseta e seu buff do canal Caiaqueiro Pescador. Valeu!